vez. O time dá um passe de bola, tocada curtinha pelo meio, vem para o campo ofensivo. O jogador que é o Thiago, vai embora Thiago, tira, mas a bola vem pelo meio, dividiu por aquele setor Juliano. Olha o time da URT, fechou! Olha, no Uberabão foi contra o Democrata de Valadares, venceu por 5-0. Quem sabe as lembranças que deu Tonelli para o time do URT, levantou a bola, jogou, tentou Marcelo, vai embora para o campo ofensivo, passou bem pelo primeiro, fecha, vai para o campo de ataque, olha lá que boa jogada, Marcelo pegou com o Zor, doidão das confecções, Maria de vender barato na Praça Rui, rapidamente Gabriel pode agora se bater para gol e pegou na frente, errou o passe, a bola de primeira para Thiago Lima. Então vamos torcer, nem precisa for para a terceira divisão. Fazer um time bom, ver se nós temos patrocinador para segurar o time. Até fora. Geralmão, seu Geralmão, passando pelo meio, Daniel, chega para fazer o quarto. O negócio está tão complicado para o Liberaba. Minha bola atravessada, vem Caio para limpar. Apareceu agora o RT para ficar com o Thiago Lima. Passou pelo primeiro. Corte de pão, 15 minutos, primeiro tempo. Marcador da clube no grande clássico, o R do jogo. A bola pela direita, vem agora o RT matando a jogada com o Thiago Lima. Sobra agora para o gente, vem com o mano do empresário Gaspar Gonçalves Vieira, o camarada. Olha, mas pelo jeito nem foi uma falta, né? Que o bandeirinho ficou tranquilo, cegado, ele marcou com a falta aí, já cobrado. A toda a turma da Barrinte que nos ama, Marcial Canhoto, Evaldo, Léo, Marcelino, Marcelino Meleta e o seu filho Arthur, torcendo pelo trovão azul. Vem descendo para o campo de batalha, Zé Maria perde a bola, vai ficar para quem? Ali é para o Thiago Lima fazendo o corte para a zaga, Henrique para tirar dali, vai voltar para quem? É para Thiago Lima, ele ganha novamente para a Barrinte, na intermediária, vai passar Irã pelo setor da direita, já perde bola, já vai sair Vander. Daqui a pouco vai comentar Jairo Andrade. Olha o ataque do Moura, bola com direita no setor de meio campo contra Thiago Lima. Limpou para lá, para cá. Primeiro gol. Informando, papelaria principal, Casa da Lavoura e Ferovita Uniforme. Cooperativa referência no estado do Atlético. Belíssima jogada do Peri, do Marcel, do Irã. E o Peri, se não fosse o número 8 radar. Carrega, vai fechando Minas para o ataque. Jardel pede bola no ataque. Foi do Jardel, levou agora pelo lado direito do gramado. Encara a marcação do aniversário. Chegou ali o Thiago para cortar. Firme na bola, corta para o ET Marzagão. O ponto que o ET tem que acertar é o meio de campo. Soltar mais o Thiago Lima e o Marzagão.